senhores. Tudo bem? Hoje vamos estar enfocando uma nova concepção da arte literária que se dá início no século XX. Uma nova tentativa de rever os conceitos de arte, enfocando o Brasil pelo Brasil. A necessidade de uma nova forma de ver o Brasil é o que vai acontecer no período que vai de 1902 a 1922, que é exatamente o foco da nossa aula de hoje. E o tema da aula de hoje é o pré-modernismo. O período que a gente vai chamar de pré-modernismo é exatamente o período que vai de 1902 a 1922, o período em que há uma tendência a se mostrar Brasil pelo Brasil. Durante muito tempo, o que nós tivemos foram obras literárias de cunho europeu. Agora, dando uma nova concepção a essas obras, ou até mesmo a essas vertentes literárias, vai surgir no Brasil esse período que a gente antes vai chamar de síncrise literária. Esse período que nós vamos conhecer como pré-modernismo antes da semana de 1922, a Semana de Arte Moderna. Contexto histórico. O período que vai de 1902 a 1922 é extremamente importante para as nossas artes literárias e para a arte como um todo, por causa do novo enfoque que vai haver na literatura e na arte em si. A necessidade de encontrar Brasil por Brasil, o Brasil do verdadeiro brasileiro, esse Brasil não das classes nobres, não da alta burguesia, mas esse Brasil que é mostrado pelo suburbano, pelo caboclo, pelo sertanejo, e pelas pessoas que são esquecidas da grande massa. O estado de pré-guerra que se fundamenta no início do século XX começa a fundamentar na cabeça de um homem daquela época todo um sentido de decadência e de depressão, pois o grande intuito da Primeira Guerra, tá? A ideia que se tem da Primeira Guerra é que vai haver uma total destruição do ser humano. Em função disso, o ser humano começa a buscar uma tentativa de encontrar no ser humano um apoio, uma síntese de vida que o vai fazer sentir melhor, que vai fazer se encontrar como pessoa. E dentro desse sentido de se encontrar como pessoa, aqui no Brasil, teremos essa fundamentação de mostrar Brasil pelo Brasil, de encontrar as pessoas que estão nas classes baixas e nas classes esquecidas da nossa sociedade. Por causa disso, também, em todo o mundo, principalmente na Europa, a gente vai ter o surgimento das vanguardas europeias. As vanguardas europeias vão mostrar uma nova forma também de assistir o ser humano. Quando a gente fala do realismo, o realismo tem toda aquela massa perfeccionista, extremamente detalhada, do homem no seu cotidiano. Quando a gente vai falar de um futurismo, de um expressionismo, de um cubismo, de um dadaísmo, de um surrealismo, estaremos enfocando o homem de uma forma mais destruída, menos perfeccionista e até, em certos casos, sintética demais. Futurismo. A imagem que a gente vai ter do futurismo é a questão da agilidade, da alta velocidade e da economia de tempo. Quando a gente pensa exatamente nesse contexto, no início do século XX, essa vanguarda europeia tem como marca mostrar a necessidade do homem em não perder mais tempo com nada. O ideal do século XX é o ideal da agilidade, é o ideal da alta velocidade, é o ideal da máquina. A segunda revolução industrial promoveu a questão das máquinas movidas a combustíveis fósseis. Em questão aí, claro, o carro. A alta velocidade vai entrar para o contexto literário do futurismo nessa tentativa de economizar nas frases, economizar nas palavras, economizar nas sentenças. Uma forma de agilizar o processo de comunicação. Filippo Tommaso Marinetti, pai do futurismo e o mentor ideológico de toda a arte futurista, propriamente já disse que, ao lado de Mussolini, uma vez ao lado de Mussolini, ele retratou que a guerra é a higiene do mundo. A seus pés passava uma horda de tanques de guerra seguindo para uma batalha na Itália. Expressionismo. A ideia que a gente vai ter do expressionismo, tá, é ser o contrassenso da marca impressionista. A arte de Renoir e de Monet marcava a ideia de uma imagem fixada, lembrada para depois ser extenuada num quadro. O expressionismo, no contrassenso dessa linha, vai marcar o homem
pelo que aquilo ele mais chama a atenção, por aquilo que ele mais se caracteriza, aquela parte mais caricatural, o que hoje em dia a gente chama de caricatura, é o que foi o expressionismo no início do século XX. A gente está vendo aí agora a imagem do próprio Amarelo, um quadro de Anita Malfatti, que é um quadro que retrata algumas imperfeições do rosto. Mas será que são imperfeições mesmo? Cubismo. Quando a gente fala do cubismo, talvez a vanguarda europeia mais conhecida, a gente vai ver que a imagem do homem está deturpada, está deformada, está desalinhada. Quando a gente fala de cubismo propriamente dito, a gente não deixa de pensar em Pablo Picasso. Vamos ver aí a questão da imagem do Demoiselle d'Avignon. O ideal do cubismo é exatamente deturpar, deformar, pois o ser humano já não é mais aquela perfeição toda. Quando a gente vai falar desse sentido de perfeição, é claro que vai haver uma crítica ao que o realismo e também as artes europeias do século XIX promoveram na busca pelo conhecimento do ser humano. Mas será que nós realmente conhecemos o homem? Será que nós realmente temos ideal de quem é o homem? Vamos ver de novo essa imagem. Você vê essas duas que estão com a máscara virada de costas, elas mostram que nós não temos a ideia de quem nós somos. Nós temos uma máscara, nós temos uma nova concepção da gente. Nós temos uma nova forma de nos entendermos. E é isso que o cubismo quer nos mostrar, saber que linha que marca o que nós somos realmente. O movimento dadaísta, iniciado por Tristan Tzara na Suécia, marca exatamente pelo ideal do nada. O homem está perdido, o homem não sabe mais realmente quem ele é, o estado de guerra é tamanho e o desespero também acompanha isso. E em função disso, de nós não mais sabermos quem nós somos, o ideal do dadaísmo, numa forma de mostrar que esse mundo se perdeu, marca a necessidade de colarmos, de formarmos mosaicos de sentença, tá? Na tentativa de encontrar ali algum valor. Nessa necessidade de encontrar algum valor, Tristan Tzara coloca que o dadaísmo significa nada. E o que vem a ser nada? Pronto, já temos um conceito. Nada é nada. E talvez esse nada seja o tudo que sempre procuramos. Nessa forma de tentar conhecer o ser humano, que foi marcado pela psicologia e pela psicanálise no século XIX, vai passar pelo ideal do cubismo, pelo ideal do expressionismo e também do futurismo, essa forma de tentarmos encontrar na gente a necessidade de ficar com a cabeça tranquila. O dadaísmo tem isso por sentença. Ficar com a cabeça tranquila. Porque se nós pararmos e ficarmos vendo todos os problemas do mundo, nós não conseguiremos dormir. Em contraponto, a partir do dadaísmo vai surgir o surrealismo. A imagem surrealista é exatamente extrapolar o senso do real. Como reflexo da arte do movimento dadaísta, André Breton, um psicanalista que esteve ligado a Tristan Tzara durante um bom tempo do dadaísmo, vai marcar que nós temos que conhecer a nossa loucura. E o quão louco nós somos? É aí que vai entrar a imagem de Salvador Dalí, um louco assumido, declarado e que tem na arte surrealista a maior expressão como um todo. André Breton promovia o ideal de nós encontrarmos na nossa loucura o nosso suspiro de vida. Vamos analisar então um quadro do Salvador Dalí. A imagem que a gente vai ter desse quadro é de um sonho. Se a gente perceber, bem embaixo, no quadrante direito do quadro, tem uma romã e nessa romã há uma abelha. Bem em cima da romã tem a mulher que não encosta, tá? Naquele plano logo ali. E acima da mulher há uma romã, da onde sai um peixe, que vomita um tigre, e desse outro tigre sai um outro tigre. Ao fundo, você vê que nós teremos ali um elefante de pernas aracnídeas. O que é essa representação de loucura nesse quadro? Se a gente visualizar bem, há uma necessidade do sonho dessa mulher. Essa mulher numa imagem mais sensual, nessa fundamentação mais sexista, marca que nos nossos sonhos, todas as nossas loucuras acontecem. Pelo conceito de psicanálise do Sigmund Freud, é nos sonhos que acontecem a realização de todas as nossas vontades. Se a gente perceber, esse quadro seria exatamente o retorno a essa mensagem que Freud quis passar. Então, o que vem a ser realmente o surrealismo? Surrealismo é a expressão extrapolada de nossos sonhos, de nossas vontades, numa tentativa de representar
quem realmente nós somos. E nós somos exatamente a loucura que sempre quisemos promover. Quem nunca quis promover uma loucura em sua vida? Isso é normal. Salvador Dalí, se baseando nas fundamentações de André Breton, do psicanalista André Breton, vai marcar que nós temos a necessidade de extrapolar os nossos sensos. Surreal é isso, extrapolar o senso, extrapolar a verdade, extrapolar a nossa realidade. Agora vamos falar das publicações antiparnasianas, os que serão considerados os futuros modernistas. A ideia que a gente vai ter desse período de 1902 a 1922 é um período de renovação das letras através da tentativa de mostrar o Brasil pelo Brasil. Tá? Então a ideia que a gente vai ter daí é buscar a gente humilde, a pessoa humilde, o que antes era esquecido das nossas artes, o que antes era apenas estudado. Tanto a publicação de Canaã, de Os Sertões e de qualquer outra obra que venha enfocar o sertanejo no futuro se deve a essa tentativa. Então a publicação em 1902 de Canaã de Graça Aranha e Os Sertões de Euclides da Cunha vai ser importante para esse retrato novo do Brasil. Claro, podemos definir essas duas obras como obras naturalistas, mas mesmo assim, o enfoque que é dado ao povo, ao popular e a essa população esquecida é o que vai ser visto como algo importante a esse novo período. Numa tentativa de fugir das realidades, das naturalidades marcadas no final do século passado, no século XIX, a ideia que a gente vai ter dessas duas novas publicações é mostrar a gente humilde para gente humilde e principalmente para o povo brasileiro que precisa conhecer o Brasil. Canaã, o retrato naturalista do imigrante alemão. Quando Graça Aranha publicou essa obra em 1902, ele não tinha ainda noção de quão importante seria esse texto para o que a gente vai chamar de pré-modernismo. A obra Canaã é o retrato da vinda desse povo alemão para o Brasil, que vai ficar residindo no Espírito Santo e que tem a vontade de crescer nesta terra. Mas a gente também não pode deixar de pensar na descrição das imagens que Canaã possui. Canaã pode ser considerada uma obra naturalista pela forma como ela descreve os detalhes dos problemas dos imigrantes e dos fatos que vão se suceder com a vinda deles aqui para o Brasil. Porém, a forma como é retratada, tanto os problemas e como a narrativa vai buscar mostrar todos os horrores que esse povo passa e principalmente todas as vontades psicológicas e as vontades fundamentais de um ser humano é que vai demarcar a virada dessa obra para os valores naturalistas que antes nós tínhamos em Aloysio Azevedo. Canaã é uma obra forte, Canaã é uma obra pesada, é uma obra que tem que ser lida aos poucos pela forma como ela descreve esses detalhes. Existe uma cena em Canaã que é conhecida como o parto. Existe essa cena, o parto, no livro Canaã, em que vai retratar uma mulher que entrou em trabalho de parto e ela, enfraquecida por esse trabalho, vai se encostar numa árvore. Perto dessa árvore havia um curral. E os porcos, enraivecidos pelo cheiro da placenta viva dessa mulher, rompem a barreira do curral e partem para cima dela com toda volúpia, com toda vontade de degustar aquilo. É a partir daí que vemos as cenas mais fortes desse livro. A imagem da mulher grávida, certo? O seu bebê saindo e os porcos assustados com aquela rápida expelição da criança, param, olham, mas mesmo assim, embebidos naquele cheiro, partem com toda a vontade para cima da criança. E ali comem a criança viva. A mãe, percebendo o problema, tenta afastar os porcos, mas já é tarde. A imagem que a gente vai ter dessa cena é que os alemães, os imigrantes alemães, precisam também ter suas necessidades supridas. Você vê, essa mulher ela não podia estar num local onde esse parto pudesse ser assistido, pudesse ter toda a assistência a ela. Quando a gente vai falar dessa imagem em Canaã, a gente tem que buscar que o ideal do livro é mostrar essa vontade de querer ajudar alguém. Aí que está a diferença. Como nós temos essa necessidade por ajudar alguém, o livro mostra essa necessidade por ajudar alguém, Graça Aranha tem essa vontade de ajudar alguém, o livro acaba redimensionando certos valores naturalistas. Os Sertões. Essa que é considerada a obra mais importante do nosso pré-modernismo, retrata exatamente a força do sertanejo. A obra tem como foco Canudos e toda a batalha que foi Canudos e a imagem de Antônio Conselheiro.
Quando a gente vai falar de sertões, a gente não pode deixar de pensar em toda a descrição que o Euclides da Cunha fez. Ele próprio faz uma homenagem a Hipólito Tem, tá? Que é o pai do nosso determinismo, o homem que veio a falar no século XIX que o homem é fruto do meio, e do meio o homem se faz. É da onde sai até aquela máxima, quem com porcos anda, farelo comerá. É daí que a gente vai ver a imagem do sertanejo, desse sertanejo herói, desse sertanejo oximoroso. O que é a imagem do oxímoro? É exatamente a questão do paradoxo. O paradoxo é a fundamentação de imagens contrárias que gera até uma certa ilógica. Quando Euclides da Cunha vai descrever o sertanejo como um Quasímodo hercúleo, ele vai mostrar a imagem desse homem deformado, desse homem, em certos casos, até feio demais, mas que tem a força de um Hércules, a beleza da força de um Hércules. A imagem do grande herói, do herói clássico. É aí que nós temos a construção de um dos primeiros heróis modernos da nossa história. O sertanejo de Euclides da Cunha. A descrição que ele faz é uma descrição minuciosa da força que esse homem tem por conseguir viver numa terra de condições tão devastadas, tão ruins, tão contradizentes para a sobrevivência de um ser humano. E um homem conseguir viver 50, 60 e até 70 anos numa região como aquela, para Euclides da Cunha, merece respeito. É daí que a gente vai ver que o sertanejo e a imagem de Canudos, que é dita nos sertões, é uma imagem de ultravalorização. Mesmo com toda aquela homenagem a Hipólito Tem, que nós temos na descrição no início do livro, a ideia que nós vamos ter da publicação de Os Sertões é de ser uma obra que engrandece as pessoas esquecidas. Então vamos ver agora um trecho do filme Canudos, de Sérgio Rezende. Atenção, não se mexa. Sorrindo. Vem, Tereza. Já viu mal, meu pai? Ainda não. Mas diz que é um desmazelo de água. Verdinho que nem depois de chuva. Diz também que nele vivem uns bichos grandes. Mas peixe do tamanho e vaca em pé maior. Oxe. Queria conhecer. Não precisava nem de ser o mar. Na cidade grande. Sair do meio desse mato, nem que seja por um só dia. O senhor leva, meu pai leva. Leva. Vamos ver. Quando eu vi o retrato, eu nem não acreditei. Eu achei que era a armada do cão. Entra pra dentro. Vamos. Uma, duas, três. Acho que duas dá. Não pode me levar as vacas. Nem não são mais minhas. Apalavrei tudo no negócio. Apalavrou, não. Vendeu, recebeu e não pagou o que devia. Não pedi dinheiro emprestado. Pois se não tinha como pagar, a seca levou quase tudo. Chuva ou seca é a vontade de Deus. Deus nunca me tomou o que é meu. Ninguém tá lhe tomando nada, não, dona. São impostos. É a lei republicana. Se acha que tá errado, faça uma petição e reclame ao presidente da República, Marechal Floriano Peixoto. Isso é roubo! Não me chama de ladrão! Sai daqui! Isso é pra você aprender a respeitar a autoridade. Leva tudo! Vamos, Zé. Essa referida cena do filme Canudos vai retratar uma família humilde, mas mesmo assim que tem uma certa felicidade em estar passando por aquele ambiente. A cena vai ser demarcada na chegada dos cobradores de impostos. Eles chegam de uma forma abrupta, tanto que a família é pedida para entrar
para dentro de casa. E quando você tem a chegada dos cobradores de impostos, o sertanejo em questão desse filme, ele é agredido por causa da República, por causa da ideia de que a República tem que organizar essa cobrança de impostos. É aí que vai estar o grande retrato do filme Canudos e também do livro Sertões. O sertanejo é um povo à margem da sociedade. E essa margem da sociedade é, talvez, consertada pelo que Antônio Conselheiro vai promover. A ideia de que Canudos é um local para todos. Lima Barreto. Se respaldando na imagem do filme, na questão da República, a gente vai ver que a obra de Lima Barreto também vai falar da questão da República e do que ela vai trazer de consequência para a gente. É daí que a gente vai falar da questão dos suburbanos esquecidos nos grandes centros. Esses homens que trabalham, esses heróis modernos que saem às 5 horas da manhã de sua casa para ir ao trabalho e que são deixados também à margem da sociedade. A obra de Lima Barreto, O Triste Fim de Policarpo Quaresma, tem o retrato de um grande herói, Policarpo Quaresma, que é um homem romântico em certo caso, extremamente nacionalista, em certos casos até xenófobo, e que busca na sua pátria a questão da ultravalorização. O que vem a ser essa outra valorização? Primeiro, a valorização da língua e de uma língua que poderia ser considerada verdadeiramente brasileira, é aí que vai entrar a questão do tupi, da terra brasileira, que é uma terra fértil, uma terra extremamente produtiva, mas que não está sendo usada em toda a sua grandiosidade, e também na batalha que o povo brasileiro promove pela sua hegemonia. É aí que Policarpo Quaresma vai se tornar um grande herói do Brasil e, em certos casos, um herói que vai ser renegado, um herói que vai ser esquecido e um herói que vai ser fuzilado pela República que ele tanto ajudou. É daí que a gente vai ter uma imagem comparada de Policarpo Quaresma com a de Dom Quixote, o herói de sua terra e o herói sempre por sua terra. Policarpo pode ser considerado realmente um personagem quixotesco por causa de toda essa caracterização nacionalista que lhe é peculiar. É a partir daí que a gente vai ver Policarpo Quaresma como o verdadeiro homem que deveria se espelhar no Brasil e que o brasileiro deveria se espelhar no próprio Dom Quixote, que é Policarpo Quaresma. Com isso, nós teremos uma imagem da República Brasileira, já que Policarpo foi morto por causa da República, foi morto por causa do que a República promoveu. Com esse seu fuzilamento, veremos que o que vai valer é as ordens do grande homem que comanda a República. Podemos dizer, então, que Floriano Peixoto, que Marechal Floriano Peixoto, é, sim, um ditador. A obra Triste Fim de Policarpo Quaresma, que realmente é um triste fim por causa de todo o grau de nacionalidade que esse personagem nos traz, mostra que ela pode ser considerada, que essa obra pode ser considerada um prefácio ou uma premonição ou uma tentativa de elucidar valores que a guerra nos traz. É aí que a gente pode considerar a obra Triste Fim de Policarpo Quaresma como um prefácio ao que vai ser promovido na Segunda Guerra Mundial. Toda a tensão nazifascista comandada por um ditador que é o presidente de uma república, o presidente de uma nação, o dono de um estado. Monteiro Lobato. A obra de Monteiro Lobato é um caso à parte na nossa literatura. Ele é o primeiro autor brasileiro a retratar a obra infantil e dar voz a essa literatura voltada para crianças. Crítico feroz, ele é um empresário de sucesso do início do século XX, tanto que ele é o primeiro a montar uma editora com o nome de Monteiro Lobato e Companhia. É a partir daí que as suas obras também vão ganhar renome. E por ele ser esse crítico feroz, ele quem é o propulsor indireto da Semana de Arte Moderna. Com a crítica à exposição de Anita Malfatti, a segunda exposição expressionista de Anita Malfatti, ele vai escrever um artigo chamado Paranoia ou Mistificação. Esse artigo, ele veio a criticar a obra de Anita Malfatti na sua exposição. E, por causa disso, autores que apoiaram a exposição começam também a criticar Monteiro Lobato. É em função disso que Monteiro Lobato vai ser considerado modernista que não se via modernista, porque ele começa a buscar uma literatura mais enganjada e, principalmente, uma literatura mais
elitista e de foco mais nobre na forma de se escrever. Por causa dessa necessidade acadêmica de se fazer uma nova literatura, é que ele vai ser considerado esse modernista que não se via modernista. Já que o modernismo tem a necessidade também de mostrar o povo brasileiro para o povo brasileiro. Augusto dos Anjos. Esse que é considerado filho do carbono e do amoníaco, foi o primeiro a promover uma arte antiestética ao parnasiano. A literatura que se cria nos poemas de Augusto dos Anjos é uma literatura extremamente intimista, decadente, em certos casos, pulsante e repugnante. A obra de Augusto dos Anjos é considerada pioneira nessa forma de se falar da rutilância, do desespero e de uma... de um contrassenso, de uma nova asepsia da arte poética em que não se valia palavras bonitas. O que nós estamos falando é de uma poesia, em certos casos, ruim de se ler, porque ele gera esse asco natural do ser humano. Como a gente pode traduzir esse asco para essa tensão que se vive no século XX, no início do século XX? O homem está desesperado, o homem já não sabe mais quem ele é, o homem precisa conhecer a si mesmo, não em vertentes naturalistas, não em vertentes realistas, até mesmo não em vertentes transcendentais. O homem tem que se conhecer em vida. E nessa necessidade de se conhecer em vida, a obra de Augusto dos Anjos acaba ganhando um grande destaque. No começo, muito criticado e não aceito pela grande maioria, pelo grande público, por causa de sua obra extremamente forte, o filho do carbono e do amoníaco, que é como nós vamos chamar Augusto dos Anjos, vai dedicar a sua poesia aos vermes que deglutem da carne, aos vermes que fazem da carne humana uma forma de viver, e principalmente essa obra gótica, decadente e até mesmo sombria. Agora vejamos um exemplo dessa obra decadente, característica de Augusto dos Anjos. Meia-noite, ao meu quarto me recolho. Meu Deus, e esse morcego? E agora vede, na bruta ardência orgânica da sede, morde-me a goela, ígneo e escaldante molho. Vou mandar levantar outra parede, digo. Ergo-me a tremer, fecho o ferrolho e olho o teto, e vejo-o ainda igual a um olho, circularmente sobre a minha rede. Pego de um pau, esforço, faço, chego a tocá-lo. Minha alma se concentra. Que ventre produziu tão feio parto? A consciência humana é esse morcego. Por mais que a gente faça, a noite lhe entra imperceptivelmente em nosso quarto. Gostaria de lançar uma reflexão para vocês. Será que a tensão causada pela instabilidade emocional do estado de guerra fez o homem todo mundo buscar conhecer a si mesmo? Durante esse período que a gente vai chamar de pré-modernismo, a gente viu que as obras que foram lançadas nessa época retratam o homem nessa vontade de conhecer a si mesmo. E com isso, a gente pode dizer que nesse estado de pré-guerra, sim, o homem tem a necessidade de saber quem é. É uma forma de valorizar, é uma forma de se valorizar, é uma forma de buscar essa valorização do homem. Vamos agora para nossas dicas de estudo. Eu aconselho lerem as obras O Euclides da Cunha, Os Sertões, por causa de todo o retrato desse sertanejo, e também como uma nova forma de ver o sertanejo, aconselho a ler o livro de Antônio Torres, O Cachorro e o Lobo. O parágrafo de introdução desse livro é exatamente esse. Eis-me de regresso a essa terra de filósofos e loucos, a começar pelo meu pai, que disso tudo tenho pouco, e se estou aqui é por causa dele mesmo. Mas a gente pode ver, a obra de Antônio Torres também vai retratar essa valorização do homem, do sertanejo, desse homem que precisa ser valorizado, desse homem que tem o espírito do verdadeiro brasileiro. Tchau.